Se passeando na lagoa, o jacaré viu o peixinho, abriu a boca, mostrou os dentes, nhaquim, engoliu o peixinho, olhou pra cá, olhou pra lá, quando viu o Zé Bochecha começou a bochechar, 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 bate palmas pra acabar. Agora, turminha, na nossa aula de linguagem, a tia Fabíola quer saber se você sabe quais são os sons dos animais. É isso aí. Hoje nós vamos trabalhar os sons onomatopeicos. Nós vamos descobrir o som dos animais. Você está preparado para descobrir juntinho com a tia Fabíola? Então vamos lá, aprender com diversão no vídeo que a tia Fabíola preparou para vocês. Olha só o vídeo que vem logo a seguir. O som dos animais. Vamos escutar os sons para adivinhar quais animais estão atrás da cortina. Que animal fez este som? Muito bem, é um cachorro. Que animal estamos escutando? Sim, um gato. Que animal está atrás da cortina? Excelente! Um pássaro! E este som? Que animal será? Muito bem! Um rato! Que animal faz este som? Uma vaca. Que animal está atrás da cortina? Um burro. Que animal faz este som? Excelente! Um cavalo! E este som, quem faz? Uma galinha! Você sabe qual animal está atrás da cortina? Um porco. Que animal estamos ouvindo? Sim, uma ovelha. Qual animal você acha que está atrás da cortina? Um pato! Muito bem! Que animal faz este som? Um lobo! O som dos animais. Você foi muito bem! Clique na estrela e veja o vídeo. Mundo Aquarela Kids! Oi, Mundo Aquarela Kids! Você é bom de imitar o som dos animais? Então cante com a gente!
Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como que faz o gato? Miau, miau, miau. E agora o pato? Quá, quá, quá. Como faz o sapo? Rabbit, rabbit, rabbit. Imite o cavalo. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como faz o cachorro? Au, au, au. E agora um porco? Oink, oink, oink. E o pintinho fofo? Piu, piu, piu. Agora imita o lobo. Au! Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Como faz a vaquinha? Mu, mu, mu. E agora a galinha? Có, có, có. Imite a corujinha. E a ovelha branquinha? Bé. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Que som esse bichinho faz? Vamos ver quem sabe mais. Toda a turminha do Aquarela Kids imitando os animais. Gostou da nossa música? Escreve aqui nos comentários qual o som desses animais que você mais gostou de imitar. Ah, e não esquece, quem é aquarelinha? Clica no joinha, se inscreva no canal para receber todas as novidades e assista ao próximo vídeo do Mundo Aquarela Kids. Tchau, tchau! Agora é a sua vez. Você sabe imitar o som dos animais? Qual é o som que o cachorro faz? E o gatinho? Será que você sabe? Então vamos lá juntinho com a tia Fabiola. A tia Fabiola vai imitar o som e você vai me dizer qual é o animal que faz esse som, combinado? Então vamos lá. Miau, miau, miau. Muito bem. Quem faz esse som é o gatinho. E agora, quem faz esse som? Au, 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 au. Muito bem. Quem faz esse som é o cachorrinho. E esse som? É isso aí, turminha. Esse som vem da vaquinha. Quem faz esse som é a vaquinha. E agora, será que você sabe quem faz esse som? Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. É isso aí, é o pintinho. Meu pintinho amarelinho. Cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinho, com seus pezinhos ele cisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo é do gavião. E agora, você sabe, a tia Fabiola tá muito curiosa em saber se você sabe imitar o som dos bichos. Vamos lá, mostra aí pra tia Fabiola que você é bastante esperta. Envia um vídeo pra tia Fabiola imitando o som do gato,
do cachorro e do pintinho. A tia Fabiola quer ver você imitando o som desses 3 bichinhos, combinado? Vamos lá, não deixe de participar da nossa aula. Beijos!